Meu planeta Arrakis é tão lindo quando o sol se põe. Rolando pelas areias, dá pra ver a especiaria no ar. Ao cair da noite, as colheitadeiras pousam. Os estrangeiros correm contra o tempo para evitar o calor do dia. Devastam nossas terras diante de nossos olhos. A crueldade com o meu povo é tudo que eu conheço. Esses estrangeiros, os Harkonnen, chegaram bem antes de eu nascer. Por controlar a produção de especiaria, ficaram obscenamente ricos. Mais ricos que o próprio Imperador. Nossos guerreiros não conseguiram livrar Arrakis dos Harkonnen. Mas um dia, por decreto imperial, eles foram embora. Por que o Imperador escolheu esse caminho? E quem serão nossos próximos opressores? Bom que acordou cedo. Seu pai quer traje de gala para a chegada do Arauto do Imperador. De gala? Militar? Cerimonial. De gala? Para quê, se todas as decisões já foram tomadas? Cerimônia. Obrigado. Se quiser, faça com que eu dê e eu dou. Use a voz. Mãe, acabei de acordar. Me dê a água. O copo não escuta. Peça pra mim. Dê a água. Foi quase. Foi quase? Técnicas Bene Gesserit exigem anos de treino, Paul. Parece cansado. Mais sonhos? Não. Temperaturas extremas e clima traiçoeiro fazem a vida ser hostil fora das cidades de Arrakis, com tempestades de areia fortes que até cortam metal.
Só as tribos nativas, conhecidas como os Fremen, se adaptaram bastante para sobreviver. Preferindo habitar as mais remotas regiões de Arrakis, os Fremen dividem o deserto com os gigantes vermes da areia chamados pelos Fremen de Shai-Hulud. A longa exposição à especiaria deu à tribo os característicos olhos azuis, os olhos de Ibad. Pouco se sabe sobre os Fremen, exceto que são perigosos e não confiáveis. Os ataques Fremen fazem as colheitas de especiaria serem muito perigosas. Para os Fremen, a especiaria é um alucinógeno sagrado que preserva a vida e traz enormes benefícios à saúde. Para o Imperium, a especiaria é usada pelos navegadores da Guilda Espacial para encontrar caminhos seguros entre as estrelas. Sem especiaria, a viagem interestelar é impossível, fazendo dela, sem dúvida, a substância mais valiosa do universo. Viajar tanto tempo para essa formalidade? Três navegadores da guilda, num total de 1.460.062 solares ida e volta. Pela graça de Shaddam IV da Casa Corrino, Imperador Padishah ocupante do trono do Leão Dourado do Universo Conhecido, venho diante de vós como Arauto da Transição. Temos como testemunhas os membros da Corte Imperial, representantes da Guilda Espacial e uma irmã Bene Gesserit. O Imperador se pronunciou. A Casa Atreides deverá imediatamente comandar Arrakis e servir como seu guardião. Você aceita? Somos a Casa Atreides. Aceitamos qualquer convocação sem jamais trair princípios. O Imperador ordena que apaziguemos Arrakis. A Casa Atreides obedece! Atreides! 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 Seu selo. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.